Galera, dica de pré-venda na Amazon. Crisálida entrou em pré-venda agora no Dia dos Pais e vai ficar até o dia 17 de outubro. A história é lindíssima sobre o Cássio, que é esse senhor já mais de idade, né? Que não fala com o filho há muito tempo e é obrigado a reatar essa relação para cuidar da neta dele, porque o filho dele está com câncer. Cara, é uma história lindíssima, é uma história pesada, bonita, e que eu não sou um cara de me emocionar com essas coisas, mas eu chorei lendo da primeira vez. Aproveita a pré-venda, porque tá muito barato e tá muito bonito, gente. Aproveita que tá perto do Dia dos Pais aí para arrumar um presente para ele parar de ficar ali no grupinho do Zap.